Thank you.
Mas está mesmo bom. Já vim com o tempo estar. Para estar aqui daí até um bocadinho obrigado por ficar fora. Sempre sempre faz um bem. Já andava, já andei a ver os outros buracos, mas sim, sem sucesso. E este sítio, este compro aqui, desafio. Talvez uns 12 quilos. E pronto, pronto, vai ser depois deste dia. O vento está, está a esperar mais forte. Eu vou ter que encostar. Está um bocadinho, está a ficar duro agora. Acho que agora é. Vou agora perder. Bueno.